malandra, assanhadinha. Tu só quer vral, só quer vral, só quer vral, vral, vral. Vem pra favela, fica dois dias. Ei, gatinha, aqui pra vocês, ó. Um abraço pra vocês. Um abraço pra vocês, ó, do Boquinha, viu? É verdade que vocês no Maranhão falam um não diferente? Não. Coitado dos amigos do meu marido. Tem uns nomes tão estranhos. Talito, Priscilo, Danielo. Não, né? Pelo amor de Deus. E o país que eu quero é um país onde as pessoas idosas sejam mais respeitadas, onde elas tenham mais direito, onde as pessoas idosas tenham direito a pelo menos uma dentadura pelo SUS. Eu porque a pessoa já é velha. Ainda vem. Esses dias eu vi uma mensagem para uma mulher marcando encontro no celular do meu marido. Aí eu fui perguntar para ele, né, que história era aquela, marcando encontro com outra mulher. Ele disse que lembra que deixou o celular carregando. E aquele amigo dele sem vergonha estava perto. Só pode ter sido aquele sem vergonha que pegou o celular do meu marido. Encontro com a amante para a mulher dele não desconfiar. Olha que. Que é, menino? Tá dormindo? Não, tô treinando pra morrer. Ora mais. Então vai. Falo, vai. Sai, Leno. Sai quem vai virar, Leno. Vai, vai, foi. Esse é o neguinho mortal. Calma, meu filho, você tem que parar aí. A paz do Senhor, olha aqui, irmãs, eu achei a boneca. Realmente, ela fala isso mesmo. Sangue de Jesus tem poder. Enfim, volto a dizer, é rápido, tá? Ai, caralho. Mãe, mãe, quantas horas? Vontade de fazer cocô e. Você tá andando, correndo, ainda tem morro, tá vendo? E eu não consigo, Jesus. Deus me livre se eu cagar na calça. Um bom dia pra vocês. Isso mesmo, minha virgindade de orelha, que eu sou virgem e eu nunca furei a orelha e hoje vou perder minha virgindade. Moço, coloca devagar o negócio, tá? Porque tô ficando nervosa. Fica nervosa não. Ai, moço, pelo amor de Deus. Só que você é mais alta do que eu. Oi, oh, yeah. Ai, gente. Agora ele vai furar outra orelha. Tá com a mão pesada, né, moço? Tá nervoso? Não tô nada. Tem um buraco aqui ainda não, é o primeiro. Vai. Ai, Jesus. Ai, moço. Tá difícil achar o buraco, né, moço? Oh, yeah. Moço, muito obrigada, que meu pai Jeová te abençoe.